continuando a segunda rodada da noite de Tucunduva, Rio Grande do Sul, Henrique Lemes interpretando Luan Santana. De segunda a domingo eu sempre ajudei meu pai, eu não tive muita oportunidade de sair. A gente sempre mantém aberto a padaria. De noite eu ia estudar, que eu sinto realmente saudade do futebol, junto com os amigos ali, se divertindo. Isso que eu tô sentindo mais falta aqui no programa. Henrique canta Um Beijo. Sai cantando do chuveiro. Eu sou o cara mais feliz do mundo inteiro. Noite perfeita, tá na hora, quero te encontrar. Entrei no espelho, tô ensaiando. A melhor forma de dizer que tô te amando. Essa é minha chance, é agora, eu não posso errar. Mas bem na hora de falar com você, travei, comecei a gaguejar. E a saída é deixar acontecer, o coração se entregar. Um beijo fala mais que mil palavras. Um toque é bem mais que poesia. O seu olhar enxerga sua alma. Sua fala é uma linda melodia. Ninguém sabe explicar o que é o amor. Ninguém vai ser feliz sem ser amado. Meu coração de vez se entregou. Confesso que eu estou apaixonado. Oh, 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 oh. Confesso que eu estou apaixonado. Henrique, olha só, você é muito lindo, cara. Você canta muito. Todo mundo sabe disso. Só que é o seguinte, Henrique, o mundo aqui fora, ele é um pouco diferente de aí dentro do Ídolos, dentro da casa, dentro da competição. Você tem que mostrar pro Brasil todo por que que a gente tem que ir no show do Henrique quando você sair daí, entendeu? Por que que é no show do Henrique e não do Luan Santana só? Eu sei que você tem vários ídolos dentro do sertanejo, mas tá na hora de você mostrar pra gente a tua identidade, sabe? A tua impressão digital mesmo dentro da música. Tomara que o Brasil vote muito em você. Bom, Henrique, você sabe que eu sou seu fã. Eu acho que a primeira música você cantou de uma maneira incrível, você mandou muito, você mandou afinadinho, com força e tal. E agora nessa segunda música você tava um pouco mais inseguro. E é uma responsabilidade gigantesca para você. Mas o Brasil tem uma facilidade muito grande para colocar rótulo nas pessoas. E para você chegar e para você conseguir mostrar pro Brasil que vota em você, que você é o Henrique, você tem que cantar outras músicas para que você possa mostrar que você é capaz de cantar qualquer coisa e aí sim dizer para todo mundo: eu não sou Luan Santana, eu sou Henrique Lemes. Henrique, aí a questão é apenas repertório mesmo. Eu até achei que a primeira também... eu acho certo que você cante o seu estilo e acho correto que você tenha os seus ídolos que compõem a tua idade. Tá tudo certo. Mas um cara inteligente como você, pesquise mais. Veja o que mais as pessoas também gostam, além do que as pessoas da sua idade gostam. Ainda mais agora que a votação é aberta e também temos a internet. A gente tá falando com o Brasil. E eu quero que você fale com o Brasil. Legal, Henrique. Concorda com o que os jurados falaram? Vai seguir no sertanejo? Vai se aventurar por outros estilos? Como é que vai ser daqui pra frente? Se você continuar na competição, né? Olha, eu pretendo seguir o meu estilo, sertanejo universitário. Eu acho que o Brasil votou em mim até agora. Permanecer aqui por causa do meu estilo. Eu acho que eu não tô imitando ninguém aqui. Eu tô fazendo meu próprio estilo. É por isso que eu estou aqui até agora. E conto com eles. Conforme o tempo eu vou mudando, com certeza, vou procurando aos poucos a minha própria identidade, Henrique Lemes. E é isso aí. Muito bem.
E aí, o Henrique merece estar no top 4 do Idos? Lembre-se, não adianta só votar não, tem que votar e votar muito. Então, envie agora mesmo um SMS com Henrique para 77014 ou acesse ídolosbrasil.com.br e vote muito no Henrique! Vota muito, Brasil!